Sembar, você sabe que não é a mesma árvore, não sabe? Mas é um símbolo, entendeu? Pony teve boa intenção. Não importa! Essa caverna devia continuar exatamente igual, para que as futuras criaturas pudessem visitar e se lembrar da árvore. Me desculpa, pessoal. Eu queria ajudar. A árvore da harmonia é uma grande parte da história de Equestria. Se vamos homenageá-la, temos que fazer melhor que isso. É! Tipo com obras de arte que representem o simbolismo e as emoções mais profundas da árvore. Não, tem que ser um museu, com toda a história da árvore e dos artefatos. Ou um monumento grande e imponente. Assim todas as criaturas saberiam quanto a árvore era poderosa. Poderíamos transformar a caverna num lugar para todas as criaturas refletirem sobre o maior presente da árvore, os elementos da harmonia. Que chato! Eu gosto mais da minha ideia! O que seria mais perfeito que outra árvore? O que a diretora Twilight prefere? Yona! Você tá muito quieta. De qual ideia você gosta mais? Yona não gosta quando amigos brigam. Talvez amigos devessem ouvir uns aos outros e fazer planos juntos. Não! Oi, amiguinha. Quer água? Vamos entrando! Venham por aqui! Bem-vindos ao primeiro, o único, Museu Mágico da Árvore da Harmonia! Venham, vejam o local de nascimento da árvore! Criada com as lágrimas de um basilisco! E cuidada, dia e noite, pelos pôneis mágicos! Sem dúvida, ela é uma das maiores maravilhas de Equestria! Galus, nada disso aí é verdade. E daí? Honrar a árvore é dar uma história que faça todos se importar. Ela já tem uma grande história. É, mas a minha faz mais sentido. Tanto faz. Dá pra falar mais baixo? Minha mudinha não gosta de barulho. Ótimo! Ela não pertence ao memorial da árvore mesmo. E se vocês gostaram disso, esperem só até ver a caverna mística da harmonia. O que dragão está fazendo? Uma estátua memorial da árvore! Quando as criaturas virem isso, vão ficar super impressionadas! Parece pedra, não árvore. Eu não terminei ainda! E, francamente, tô com um pouco de dificuldade pra lembrar de como a árvore era. Não acredito que já tô esquecendo. Mais lealdade. Cuidado, Yona! Ainda não tá seca. O que Hipogrifo está pintando? É a árvore, bobinha. Viu? São as emoções que a sua perda me fazem sentir, dançando com as representações dos elementos da harmonia. Talvez eu devesse legendar. Ah, opa! Foi mal. Yona, essa fonte é mais pesada do que eu pensava. É para as criaturas olharem enquanto honram a memória da árvore em pensamentos silenciosos e contemplação. Eu tive a ajuda do conselheiro do Fórum dos Sentimentos. Apenas energias positivas vão florescer aqui. Peraí, não podem sair ainda. Tem um show de marionetes da vez que a árvore nos testou nas catacumbas sob a escola da amizade. Ei, para! Não pode trazer esse lixo pro meu museu! Não é pro seu museu, é pro meu memorial da árvore. Então deixa lá fora. O lugar dela é aqui.